Eu sou aqui a professora Margarete Coelho, professora da escola Doutora Álvaro Alberto, Amate Congu, escola mais antiga de Caxias, e eu gostaria de colocar o meu apoio para a Chapa 1, de pessoas que eu respeito muito, como Marisa, Cândida, Darilson, Rose. Então, todo o meu apoio por tudo que eles já fizeram, por esse sindicato, pelos funcionários, por tudo, por toda a luta. Meu respeito e minha admiração.